você? Espero que sim. Gente, hoje eu vim ensinar vocês a fazerem um lanche gostoso para você comer na sua tarde, para você... É uma refeição, na verdade. E eu considero como um lanchinho da tarde ou como uma refeição, porque se você comer isso, você vai ficar satisfeito, saciado, sem precisar se preocupar com nenhuma outra refeição. Então, o que a gente vai fazer hoje? A gente vai reaproveitar as sobras do churrasco. Eu já tenho dois vídeos aqui no canal que eu ensino vocês a fazerem. Um deles, eu vou deixar aqui em cima aqui agora, pra vocês verem. Foi um mexido, um revirado que eu fiz, com pimentão, com cebola, enchi de tempero, ficou muito gostoso. Foi uma mistura, acabou virando uma mistura pra refeição. O segundo vídeo, o que eu faço, é um arroz mexido, vou deixar aqui em cima também pra vocês verem. É um arroz misturado com todas as misturas, é um arroz tropeiro, um arroz diferenciado, um arroz bem gostoso, que é um prato único, acaba sendo um prato único. E hoje, fazer um lanche da tarde pra você comer, maravilhoso, um pãozinho gostoso. Você vai encher de coisinha, você vai rechear do jeito que você quiser e você vai poder comer aí muita vontade, porque é gostoso demais. Então vamos lá, que eu vou ensinar vocês a fazerem essa delícia de lanche. Bom, gente, então eu vou começar aqui pela minha vinagrete. Eu já ensinei aqui como é que se faz uma vinagrete no multiprocessador. Vou deixar aqui em cima nos cards passando pra você ir lá ver. Você coloca o que você quiser. Tô colocando aqui cebolinha, tô colocando tomate. Se você quiser colocar repolho também, coloca. Se quiser colocar pepino, coloca. Fica a critério de vocês, tá? É uma delícia, o multiprocessador, ele faz tudo pra vocês. Só precisa colocar os ingredientes aí. E a dica que eu vou dar pra vocês aqui, gente, é o seguinte. Você não pode colocar o multiprocessador na opção nenhum. E nem na opção 2, tem que colocar sempre na opção pulsar, porque se você colocar na 1 ou na 2, o seu tomate vai virar uma sopa. E aí, no caso, não é isso que a gente quer um vinagrete, né? Então, assim, eu giro uns 3, 4 vezes e já fica assim, ó, muito lindo. Gente, eu amo vinagrete, e olha que delícia que já fica. Em poucas opções, em poucas rodadinhas ali de pulsar, ele já fica dessa forma. Feito isso, eu vou temperar aqui. Gente, eu já temperei, eu achei que estava gravando, mas não gravou, infelizmente. Parou de gravar, eu não sabia nem... Mas só que os ingredientes que eu utilizei foram ingredientes a gosto. Eu coloquei tempero baiano, coloquei páprica picante, coloquei pimenta calabresa, coloquei óleo porque eu não tinha azeite, coloquei vinagre e orégano, porque eu amo orégano. Orégano eu coloco até no feijão. E aí ficou assim, mas você pode colocar o que você quiser, usa a criatividade. É super a gosto, tá? E tá aqui pronto já nosso vinagrete. Muito fácil, muito gostoso, super cheiroso também. Agora a gente vai lá pra segunda parte. A sobra de churrasco que teve aqui foi bem pouca, mas o suficiente pra nós fazer esse churrasco grego. Eu tenho aqui um pouco de tudo picadinho, já deixei cortado pra facilitar o vídeo. Deixei aqui alguns pedaços de contrafilé bem pequenininho, as linguiças toscana também já cortadinha e também queijo coalho. Então eu vou levar aqui pra panela, mas eu não vou colocar óleo, não vou colocar azeite, não vou colocar nada. É só pra dar uma requentadinha aqui nessa sobra de churrasco, tá? E também para que esse queijo coalho dê uma derretidinha no fundo da panela. Mas aqui não precisa colocar nada, tá bom? Então aqui eu vou dar uma mexidinha nele, só para esquentar mesmo. E aqui já tá pronto, ó. Eu já esquentei aqui. Aqui já tá no ponto certinho. E agora o que a gente vai fazer? Eu vou rechear nossos pães. Eu coloquei um pouquinho, uma colherzinha de maionese dentro do pão. Pra que não ficar aquele pão seco, sabe? Ficar super gostoso, saboroso. Eu coloquei maionese em todos eles já. E também tem ketchup pra gente comer a parte aqui, pra quem quer. E aí fica assim, gente. Muito fácil de fazer. Você pode reaproveitar a sobra de churrasco da sua casa. Já tenho dois vídeos aqui no canal que eu já fiz fazendo com sobra de churrasco. Eu vou deixar aqui também pra vocês acompanharem no finalzinho. Muito fácil de fazer. Aqui em casa a gente gosta bastante de aproveitar essas sobras, que é muito gostoso. E a gente vai aproveitar aqui agora, vamos comer. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça nossas redes sociais, @vidadecasadosfc, tanto no Instagram como no Facebook. Beijo, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.